Pessoal, tudo bem com vocês? Estou bem, graças a Deus. E a você que está chegando, que seja bem-vinda. Também agradeço a todas vocês, viu, gente? Eu agradeço de coração mesmo, viu? Vocês têm chegado, se inscreve, deixa mensagens lindas para mim. Eu amo, viu, gente? Pessoal, vamos fazer mais um lindo tapete com essa chuvinha que está caindo lá fora, esse friozinho, gente. Que é uma maravilha. Eu gosto de frio, não gosto de calorão, não, viu? Então vamos fazer um tapete. Pessoal, aqui eu tenho um material que eu vou usar. Depois eu vou usar algumas faixas, mas por enquanto nós vamos fazer aqui os quadros primeiro. Preparar os quadros. Deixa eu baixar aqui mais um pouquinho. Ó, eu vou precisar. Eu vou usar esse marronzinho aqui, deixa eu mostrar, aqui tá do avesso, mas é esse marronzinho, olha aqui, ó. Desse marronzinho aqui, eu vou usar 7 quadrados desse aqui, tá 12 por 12. Estampado não é todos iguais, cada um eu vou pôr uma estampa. Eu vou usar 7 também, 12 por 12. Então, o estampado e esse 12 por 12. E do mesma cor. Esse aqui marronzinho, eu vou usar 7 também. Esse aqui eu cortei 11 por 11. Então, esse 11 por 11 e esses aqui 12 por 12. Então, o que que vocês vão fazer? Nós vamos passar uma risca no meio e vamos passar costura, uma de cada lado, para a gente poder cortar. Então, já vou ligar a máquina. Vou ligar aqui essa lâmpada e vou chegar essa câmera mais para perto. Pronto, então nós vamos passar costura em todo eles, porque eu não deixei hoje nenhum com costura. Então vamos lá. Vamos dar um retrocesso. Pessoal, todos prontos. Agora é hora da gente cortar e levar no ferro, passar. Olha aí, vai ficar assim, ó. Um lado vai ficar marrom e o outro estampado. Os dois desse jeito. Vendo? A gente vai precisar. Tá vendo? Agora é hora da gente levar no ferro, passar isso daqui. Eu vou cortar os outros, vou passar e já volto. Pronto, já levei no ferro, já passei e agora a gente vai começar a unir. Olha aqui, a gente vai unir e fazer isso aqui, ó, um por um, cada um com o seu parzinho, viu, gente, para ficar certinho. Prontinho, agora todos certinho. Quando der essa diferencinha aqui, vocês dão uma acertadinha aqui, ó. Aí, ó. Agora nós vamos começar a pregar esses aqui, ó, gente. Agora esses aqui. Agora aqui, olha aqui. Vocês põem pra cima, vocês põem todos virados pra cima. E agora vamos pregar aqui, ó. Vamos pegar um próximo. Aí, vai acertando todos. Olha aqui, agora vocês prestam atenção aqui, ó. Deixa eu chegar um pouquinho aqui, que agora tem um detalhezinho aqui, gente, ó. Olha aqui, eu preguei esse quadro aqui do lado direito. Agora aqui eu vou pregar do lado esquerdo. Aqui eu vou por aqui, ó. Só que como eu não prego desse lado, eu vou virar de cabeça para baixo. Agora o próximo. Esse aqui também deu uma diferencinha, mas que dá pra tirar também depois, viu?
Olha aqui, aquele lá, esse aqui, eu preguei do lado direito. Então, agora esse aqui do lado, não, esse do lado direito, esse do lado esquerdo. Agora esse do lado direito. Vocês vão invertendo. Agora, do lado esquerdo, desse lado aqui, sempre invertendo. Prontinho, agora eu vou levar lá no ferro, passar, que a gente já vai unir faixinha por faixinha. Prontinho, pessoal, tudo passadinho. Agora olha aqui como que ficou. Agora a gente vai unir um no outro, ó, como que vai ficar. Vai ficar isso aqui, ó. Ah, não tá dando pra vocês verem direito, olha aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui ficou pra cá e esse ficou pra cá. Vamos unir aqui pra vocês verem como vai ficar. Isso aqui vai ser uma faixa que a gente vai pôr no meio do tapete. Aí depois a gente vai completar com faixas. Primeira faixa já tá unida. Tira essas coisas daqui. Olha aqui como ficou. Ficou assim, ó. Um ficou pra lá, outro pra cá. Agora aqui pode escolher a posição. Vamos pôr uma outra cor diferente. Vamos pôr esta. Deixa eu ver se essa aqui dá certo. Tá, esse aqui dá aqui, olha aqui, ó. Tá vendo? Agora esse aqui vem pra cá. Prontinho, pessoal, olha aqui, passadinho, pus na base, essa base está com 81 por 46, mas vocês podem, só que o meu aqui, a faixinha aqui vai dar meio estreita, mas como eu já tenho a base cortada, eu vou fazer com essa mesmo, mas se vocês quiserem que fica maior, vocês colocam um pouquinho maior, faz o tapete um pouquinho maior. Agora, o que que a gente vai fazer? Essa faixa aqui, nós vamos pregar ela primeiro. Olha aqui, nós vamos pregar ela, pode pregar uns três só, tá bom. Porque depois vai vir as faixinhas do lado. Então vamos lá, vamos pregar aqui. Pra depois a gente já pôr as faixinhas do lado.
aí, passei a primeira costura do centro, olha aqui. Tá vendo? Agora eu vou pregar essa daqui. E depois vou pregar do outro lado, nós já vai pôr o acabamento. Pessoal, agora acabei de pregar, agora é hora de pôr a moldura. Vai ser duas molduras. A primeira moldura eu vou fazer em vermelho. Então, eu vou pôr aqui em vermelho. Essa faixa aqui tá cortada com 5. Vou pôr aqui. Porque depois vai ser duas molduras. Vai ter mais uma. Pra ele poder ficar bem bonito. Com duas molduras. Porque se vocês quiserem pôr também uma moldura só... Opa, cortei errado aqui. Já aqui. Se quiser pôr uma moldura só também dá, viu? Só que aí vai ficar larga a moldura. Eu acho que com duas vai ficar mais bonita. Olha aqui. Agora eu vou pôr os outros lados e depois vou pôr a outra moldura. Aí a gente já vai pro acabamento. Primeira moldura prontinho. Agora eu vou fazer a outra nesse azul. Vou fazer tudo no liso. Pessoal, já coloquei as duas molduras, uma em vermelho e outra em azul. Agora eu vou fazer acabamento nesse estampadinho de vermelho, olha aqui, ó. Agora eu vou mostrar pra vocês fazendo o acabamento, porque tem muita seguidora que tem chegado agora no meu canal e não sabe fazer o acabamento. E às vezes a pessoa não tem acesso a meus vídeos mais antigos, aí ela não consegue fazer o acabamento. Então nós vamos fazer o acabamento. Agora, para você que já sabe fazer, não precisa ser, não precisa, mas para quem não sabe, vamos fazer. Aí, ó, você vira do tapete do avesso, põe a faixa também do avesso e vamos pregar. É bem simples. A gente faz sempre o lado maior primeiro, para depois fazer o lado menor. Quer dizer, os dois lados maiores. Pronto, preguei um lado. Já vamos dar o acabamento nesse, depois eu faço o outro lado. Olha aqui, agora vocês viram assim, arruma bem certinho. E vamos virar aqui, ó. Dobrou aqui bem dobradinho, mais ou menos 1 centímetro, precisa virar. E agora aqui, a largura do acabamento fica a critério de cada um. Se quiser fazer mais estreito, é só você dobrar mais. E essa faixa minha eu corto com 5 centímetros de largura. Aí, agora é só virando aqui certinho, ó. Vocês têm que virar a mesma largura, do começo até o final. Se você virar menos, vamos, você começa com a faixa mais larga, depois mais estreita. Aí o tapete, aí essa beirada aqui vai ficar enrugada, esse acabamento. Então, por isso que tem que ser a mesma largura. Olha aqui, você vai acertando. Tá vendo? Pra não ficar enrugado, ficar certinho. Senão fica um trabalho feio. Aí, às vezes, a pessoa pergunta assim, por que meu acabamento ficou torto? Ficou torcido. É por causa disso. Tem que virar a mesma largura aqui, ó. Certinho.
Pronto, um lado já tá pronto. Agora eu vou fazer o outro lado pra gente já fazer os lados menores. Prontinho, os dois lados maiores estão prontos. Agora a gente vai fazer o lado, os lados menores. Agora olha aqui. Deixa mais ou menos esse tanto, que vai dar mais ou menos uns 2 centímetros. Vou medir aqui. Aí, ó, 3 centímetros. Aí vira aqui, ó, certinho. Olha aqui, ó, não pode ter sobra. Tá vendo? Se tiver sobra, depois fica feio o acabamento. Vamos dar um retrocesso. Agora aqui a mesma coisa, deixa 3 centímetros, corta, puxa o pano direitinho, dobra, ó, fica certinho, olha aqui, não pode ter sobra. Prontinho, agora vamos virar do lado direito, puxar. Já fazer o acabamento. Que agora, olha aqui. Puxou, aqui tá certinho, né? Vocês viram, não teve sobra. Mas puxa aqui um pouquinho, ó. Tá vendo? Tá assim, vocês puxam um pouquinho. Uma leve inclinada. E dobra. Dobra 1 centímetro pra dentro. E vamos virar aqui, ó. Olha aqui. Não pode ter sobra aqui, ó. Agora retrocesso. E a mesma coisa, pregar, dobrar o mesmo tanto. Agora aqui, ó, gente, a mesma coisa, puxa ele retinho. Inclina, agora a inclinada aqui é mais maior, viu, gente? Olha aqui o tanto que eu inclinei. É, não pode ser só aquela leve inclinadinha, não. Tem que inclinar um pouquinho mais. Se vocês dobrar aqui, ó, dobrou. Viu que sobrou bastante aqui, ó? Dá a volta lá, inclina a mão um pouco. Aqui, o meu tá sobrando um pouquinho ainda. Vou puxar mais um pouquinho. Se vê que tá faltando, volta e solta. Aí, agora tá bom. Agora, se quiser fazer isso aqui, ó. Eu faço isso no meu tapete, mas se você não quiser, pode deixar assim também. Olha aqui, eu faço os dois lados. E sempre deixo pra acabar aqui, ó, no pé, não aqui na pontinha. Começo aqui e termino aqui. Pra não ficar aquela ponta de linha aqui, aqui. Aí a ponta de linha vai ficar aqui no pezinho, ó. Nunca começa aqui e termina aqui. Aí, esse lado ficou pronto. Agora eu vou fazer o outro lado e já mostro pra vocês. Pessoal, tapete finalizado. Olha que lindo que ficou isso, gente. Olha aqui. Diferente. A gente vê assim e fala assim, ah, é difícil. Mas vocês viram como é fácil, como é simples. E olha aqui. Ficou lindo, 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 gente. Olha, vou mostrar de longe pra vocês verem de longe. Olha aqui. Olha isso no chão, que lindo que vai ficar, gente. Agora vamos ver de pertinho. Olha só, de pertinho. Ah, esses tecidos que eu usei, todos são brim. Os estampados e os lisos. Olha aqui. Olha o avesso. Então, gente, vamos para os abraços. Ó, hoje vai para a Dona Maria Laura. Ela tem 83 anos e mora em Estrela do Sul, em Minas Gerais. E também para Maria de Lourdes Oliveira. Ela é da cidade de Divinópolis, Minas Gerais. Então, um grande abração a vocês, viu? Um beijão no coração de cada uma. E também a todos meus seguidores, eu deixo aqui um grande abraço.
E que fiquemos todos com o nosso Jeová, que ele abençoe a todos nós. Até o próximo vídeo.